Senta no oriente aí, levanta no oriente. Senta no oriente aí, levanta no oriente. Senta no oriente na página da prosperidade, Belém, Bezerra. Comigo, decidiu entrar no candomblé, ser meu filho. Eu fiquei surpreso, foi uma surpresa pra mim enorme, porque eu jamais imaginei que Pedro Henrique seria meu filho, porque eu tenho ele como muito grande, um amigo muito grande. Então, Pedro Henrique vem de uma linhagem, de uma família já mediúnica. Então, por isso do Deca, eu tô entregando o Deca a ele, porque o santo pediu. É o que normalmente nas nossas águas a gente faz. A gente entrega o Deca porque o santo pede. Então é por isso que hoje eu estou entregando o Deca de Pedro Henrique. E estou muito nervoso. Não tá, jura. Tem uma partezinha que tem que jurar. A mãozinha agora assim. Não vai não. Não vai não. Não, não. Pedro Henrique. Oi. Oi. Eu, você jura. Diante aqui de todo mundo. Olha tanto gente que vem, gente, viu? E olha também. Que se chegar alguém na sua porta, que seja de manhã, à tarde, à noite, de madrugada, você atende. Que seja com dinheiro ou sem dinheiro. Que vocês venham lhe pedindo esmola na porta, um pratinho de comida, você dá. E se for da sua boca, só tem essa, você dá assim mesmo. Boa sorte, meu, porque eu não dou não. Mas eu jurei também, né? Fazer bonito. Então ele filmou também, viu? Testemunha. E... aí, Padinho. Oi. Aí, povo distante aí, quando tem um Deca, Padinho. Até inimigo tem que atender, viu? Até seus inimigos você tem que atender. Não. Oi. Pula essa parte. Sim, né? Pois é, eu não atendo, não. Eu não atendo. Mas... você jura diante de Deus e de todos que estão aqui presentes? Sim. Sim, né? Pois como a tradição... nossa família, vamos rezar o Muxacá. E para você mostrar, para mostrar que você aprendeu o Rugebe, para você mostrar que você aprendeu, passou 27 dias, foi 21 não, gente, foi 27. 27 dias. Agora eu também não aprendi em 27 dias. O Muxacá, reza aqui diante de todo mundo. Começa, pai. Azuelê, azuelá, azuelê, azuelá, iaú no tambiri, azuelando Muxacá, iaú no tambiri, azuelando Muxacá. Muxacá, tambaranguan, junguns, unguns, burau, burau, de sei que é sei, de gangaioba, samboca.
Arrocha, arrocha, bata calunga, bata luanja, suquerê, bata luanja, suqueira. Camareto quet, camareto quet, camareto quet, camareto quet. Maiango, dembungo, concreto, caiango, dilungo, maneputo, liaçava. Colhendo ganga, samba gigi, colhendo ganga, samba gigi. Dilungo, dilungo que eu abotei, com malacueto, cueto sangá, baia mim, brocó, brocó, marelongo, zé lulu. Luanji Mafino, casal de Congazuela, Von Vonzela, Zé Lulu, Sanji, Taca Taca, Lenga Lenga, Cuenda de lá. Você quer ser de Cuenda da Lunga, você quer ser de quando eu andar. Você quer ser de Cuenda da Lunga, você quer ser de quando eu andar. Caindo Kelo Sanji, Quela Mucuengue, é dando cala cala no Amugelé. Consultenda e vou no cala cala no Amuquenu. Engoromé, Engoro Samba, Catuda Azuele, Catuda Mala. Azuele, Catu de Umbanda, Azuele, Catu. Azuele, Catu de Umbanda, Azuele, Catuda Mala. Caindo Kelo Sanji, Quela Mucuengue, é dando cala cala no Amugelé. Consultenda e vou no cala cala no Amuquenu. Engoromé, Engoro Samba, Catuda Azuele, Catuda Mala. Thank you.